Lá vamos nós. Primeira música da gravação deste sábado, 28 de março de 2020, quarentena no Rio de Janeiro, atendendo a pedidos. Parecia que de tanto acreditar em tudo que achávamos tão certo, teríamos o mundo inteiro e até um pouco mais. Faríamos floresta do deserto e diamantes de pedaços de vidro. Mas percebo agora que teu sorriso é diferente, quase parecendo diferir. Não queria te ver assim, quero a tua força como era antes. O que tem sou teu e de nada vale fugir e não senti mais nada. Às vezes parecia que era só improvisar e o mundo então seria um livro aberto até chegar o dia em que tentamos ter demais, vendendo fácil o que não tinha preço. Eu sei, é tudo sem sentido. Quero ter alguém com quem conversar, alguém que depois não use o que eu disse contra mim. Nada mais vai me ferir, é que eu já me acostumei com a estrada errada que eu segui. Nem com minha própria lei tenho que ficou, e tenho sorte até demais, como sei que tens também.